Vamos falar de Piuí. Alunas do Instituto Perfil de Educação de Piuí também participaram do GENG, Jogos Escolares de Minas Gerais, que foram realizados em Governador Valadares. Elas participaram na modalidade vôlei feminino. A equipe não se classificou para a final, mas ficou entre os 8 melhores times de vôlei de Minas Gerais, no módulo 1. 10 atletas representaram a escola, sob o comando técnico dos professores William Menezes e Juliana Batista. Elas venceram várias etapas que as levaram à disputa em Governador Valadares, como os Jogos Municipais, depois na Microrregional em Carmo do Rio Claro e Regional é na Cidade Extrema, no sul de Minas. A direção do Instituto Perfil de Educação parabeniza as alunas, atletas e técnicos pelo bom desempenho no GENG e agradece o incentivo e apoio dos pais, inclusive alguns que se dispuseram a acompanhar as alunas até a cidade de Governador Valadares. Os Jogos Escolares de Minas Gerais reuniram representantes de 600 cidades. A competição é uma iniciativa da SEDESE, Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social do Governo de Minas.